macho like Randy. The top go out to the granny. These niggas pull up your bandit. The killers understand it. Fala galera, beleza? Aqui é Venom trazendo mais um vídeo pra vocês. Trazendo mais um vídeo daquela nossa série Em Busca das 20 Lendas. Galera, no nosso último episódio a gente matou o velho cavador. Então hoje eu estou trazendo o terceiro episódio da série e a gente vai atrás do Blendan. Bem, eu não sei muita coisa dele assim, informações, mas ele tem aparência parecida com o Lick. Eu tenho o mapa dele aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu dar uma pausa. Galera, o mapa é assim, ó. Pelo jeito ele mora provavelmente numa pirâmide, porque dá pra ver assim, né? Ele mora no meio do deserto. Bem, pra lá assim é a casa do velho. Daí tem aquele deserto pra lá. Lá também tem, só que eu vou pra lá que lá, eu acho. Deixa eu pegar uma espada aqui, porque, né? Vamos lá. Ô galera, quem gosta dos vídeos assim, quem gosta dos vídeos deixa o like, compartilha e se inscreva no canal. Eu vou estar deixando o link do canal do participante que faz os monstros. Eu vou deixar também o canal dos que vão participar daqui a um tempo. E vão lá e confiram o canal deles também. Deixa o like, se inscrevam. E dá uma força para eles, porque ele tem um deles que vai participar, começou um canal novo. E não tá muito... Não vou dizer que não tá muito bom, mas ele tá precisando de uma ajudinha. Se vocês quiserem pressionar, se inscreva. Ali, pelo jeito, já tá ali, ó. Vamos lá. Eu precisava trazer uma picareta. Chegamos aqui, ele tem umas lavas. Vamos ver o que tem aqui dentro. Pode ter um baú com alguma coisa. Por causa que jogando Minecraft eu cheguei nessas Ranger. Galera, o problema de estar sem picareta é que é ruim pra quebrar esses blocos. Daí eu vou demorar um pouquinho. Ah, falta só um agora. Tem um baita buracão lá pra baixo. Vamos lá, vamos entrar lá dentro, vamos dar uma olhada. Nossa. Ih, tem alguma coisa ali muito louca ali. Ali tá ele, galera. Vamos lá embaixo. Ai. Nossa, aqui tem uma... Vou ficar até meio longe ali, vou... Ai. Sai daqui. Ali ele, gente. Ai. Vem cá, ô. Cadê ele? Ai. Galera, como eu falei, ele é bem parecido... Meu Deus, caiu num buraco aqui. Como eu falei, ele é bem... Cadê ele? Como eu falei, ele é bem parecido com o Lick. Ai, cadê? Meu Deus, gente, eu não tô conseguindo, tá muito ruim. Caralho, caiu num buraco aqui de novo. Cadê ele? Cadê ele? Ah, vamos abrir isso daqui. Ai, meu, eu tô com medo que exploda. Deixa eu ver. Ai, caralho, caiu num buraco de novo. Puta minha. Foi mal pelo palavrão, galera, mas eu não consigo ver nada, tá muito escuro. Ai, tô vendo meio que ouvindo uns barulhos. Ai, tô vendo uns barulhos meio estranhos. Galera, eu vou ficar meio assim, ó. Ai, ai.
Nossa, galera, conseguimos salvar ainda. Meu Deus. Eu nem vou descer mais lá embaixo. Vou dar mais uma olhada aqui. Ali ele. Ai. Galera, eu vou... Tá anoitecendo já, eu vou... Ai. Eu tinha que conseguir... Eu vou tentar... Não sei. Que buracão. Vamos ver aqui. Deixa eu tentar entrar. Nossa, mano, que lugar mais ruim. Tirar essas areias aqui. Pelo jeito ele tampou. Consegui mais 4. Que dia. Nossa. Ah. Tentei fazer uma coisa, deu errado. Deixa eu ver aqui, cadê ele? Ô, galera, não sei bem se eu não conseguir matar... Ai. Cadê? Ali, ó. Galera, se eu não conseguir matar ele ainda, vai ter mais um episódio dele, assim, mas se eu acabar matando ele ainda... Ah! Cadê? Às vezes eu dou uma paradinha e é que eu tô pensando umas coisas aqui, tentando fazer uma estratégia pra... Tô vindo mais uns bagulho de batida. Ih, ali ele bugou. Ai. Nossa. Consegui fugir dali de dentro. Vamos fechar aqui todos esses buracos aqui. Ah, essas areias. Ih, eu não tenho mais bloco, mas vamos deixar assim, eu vou tentar fugir. Galera, ali tá ele. Deixa eu ver, eu vou tentar uma coisa aqui. É um burro caiu lá dentro de novo. Deixa eu ver aqui. Tomara que dê certo. Vou tentar fazer a lava. Tomara que dê certo, tomara que dê certo. Tomara que dê certo, galera. Tomara que dê certo. Vamos ver se a gente consegue trollar ele desse... Trollar não, gente. Vamos ver se a gente consegue pegar ele desse jeito. Lá tá ele lá, ó. Eu não sei mais onde é que ele tava. Nossa, mano, tá muito zica. Eu tomara que essa lava tenha pego ele. Se não pegou... Eu achei que ela ia cair. Jurei que ela ia cair em mim. Vamos entrar dentro daquele buraco lá e vamos tentar ver se a gente consegue pegar ele. Ai, deixa eu ver aqui, eu vou tentar quebrar uns blocos ali para não precisar descer lá embaixo e quase morrer. Ai, cara. Ai, galera, morri. Nossa. Galera, eu vou coisar aqui, eu já vou mostrar quando eu estiver lá. Galera, eu vou... Cheguei aqui, eu tinha pegado lá umas coisas que eu tinha guardado no meu baú e pelo jeito elas estão aqui, ó. Eu peguei lá as coisas no meu baú. Vou colocar... Não, vamos ficar. Vamos pegar mais esse machado aqui. Eu tinha pego umas coisas lá que eu fui lá e fiz lá pra colocar.
Mas não sei bem não, né? Vamos ver se a gente acha ele agora. Vamos descer ali embaixo. Vai ser foda. Que merda. Também. Que isso. Mano, eu não consigo ver nada. Ele tá aqui. Matemos. Consegui matar ele, galera. Ai. E agora como a gente foge daqui? Vou jogar uma review ali. E agora a gente manda ali. Aê! Galera, já tá amanhecendo aqui. Eu vou ficando por aqui com o vídeo. Quem gostou, deixa o like. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha com seus amigos. Fala aí, ó. Fala aí, Blenda. Fala aí, Blendão. Pessoal, eu morri porque eu tava no meio de um buraco, daí eu tava tudo embaçado, por isso que eu morri, senão eu teria matado. Ele segura. Galera, falou, ficando por aqui. Falou.